viu que se você passar no radar acima da velocidade, você é multado. Já o malandro passa no radar e não é multado. Passou um com a mão na placa e outro sem placa. Como é que o radar vai multar? Aí, por exemplo, tem um malandro perseguindo você, você vai correr, passa no radar desse. Em velocidade, você, além de levar a multa, ainda perde a habilitação. Se reduzir, o malandro toma moto. E aí? Ali é 30, aqui é 50. Eles ficam alternando a velocidade pra ver se pega o cara, tá ligado? Tem um radar naquela curva ali, que os caminhões tombam na curva. Que na ida eu preferi ir pela Avenida Recife. Muito perigoso aqui, você fica sujeito à bandidagem. Bem que lá também não é lá essas coisas todas, não. Depois que ajeitaram aqui, ficou muito bom, viu? Ah, o asfalto.